Vida longa e próspera. E aí, terráqueo, tudo bem com você? Eu sou Nelson Assad. No vídeo de hoje eu vou mostrar para você como que é o cantinho do Imagine Mais. Nesse vídeo eu vou te mostrar como que é o meu pequeno estúdio de gravação, aonde eu faço os vídeos e as experiências aqui do canal. Se você segue aqui o canal, se você acompanha os vídeos do Imagine Mais, eu tenho certeza que você tem curiosidade de conhecer como que é o meu cantinho de gravação. Aqui é um quarto, no apartamento onde eu e a minha namorada a gente mora, e a gente montou aqui um pequeno espaço, de gravação e de construção de experiências. Aqui eu tenho um computador, onde eu faço aqui a gravação dos vídeos de curiosidades e aonde eu faço também a edição dos vídeos de experiências. Eu tenho aqui alguns enfeites, algumas coisinhas que eu gosto. Eu tenho aqui, ó, este banner, isso aqui é da cena da série Star Trek Discovery, da Netflix, é o Sr. Spock fazendo a saudação lá do planeta do Sr. Spock. Eu gosto muito de Jornada nas Estrelas. Se você não gosta de Jornada nas Estrelas, é uma pena. Aqui eu tenho o fone, onde eu ouço as edições. Aqui eu tenho essa webcam, que é uma webcam fantástica. Se você precisa de uma câmera boa aí para você gravar os seus vídeos, entre em contato comigo aí através dos comentários que eu te passo as configurações dessa webcam. Essa base aqui, ó, eu fiz usando um pau de selfie, e isso aqui é uma parte que eu tirei de uma TV. Então eu mesmo fiz esse monopé aqui para gravação da câmera. Aqui deste lado de cá eu tenho uma luminária. Essa luminária aqui eu construí ela usando um paflon. Paflon é aquelas luminárias para colocar em gesso na laje. Se você quiser fazer uma luminária dessa, basta você ir no material de construção e pedir um paflon. Tem de vários tamanhos e é uma iluminação fantástica. Aqui em cima eu tenho algumas experiências, inclusive que eu tenho que enviar pelo correio, que o pessoal me encomendou, e dentro desta caixa aqui existe um segredo, É algo muito precioso que tem dentro dessa caixinha aqui. É uma caixa extremamente pesada. Eu faço um desafio, comente aí nos comentários o que você acha que tem dentro dessa caixa. É algo extremamente precioso. Tem gente que fica chorando para ter o que tem aqui dentro e não consegue. E eu tenho aqui essa preciosidade. No final do vídeo eu vou mostrar o que é. Então, antes do final do vídeo, deixe aí nos comentários o que você acha que tem dentro desta caixa aqui. Aqui tem algumas prateleiras que eu e a minha namorada, a gente fez essas prateleiras usando caixotes de feira. E aqui tem várias coisinhas, Aqui eu tenho várias peças, Eu vou desmontando as coisas, desmontando o videocassete que eu ganho nas oficinas e vou guardando as peças. Eu tenho essa vasilha cheinha de esferas, e tem umas esferas bem grandes, essa esfera que deve pesar mais de 1,5 kg. São peças preciosas que eu uso para mim poder fazer as experiências. Tem um pequeno painel com algumas ferramentas e aqui também tem essa estante com mais ferramentas e mais bugigangas. Eu tenho aqui esta preciosidade. Isso aqui é uma vasilha grande cheinha de engrenagens. Essas engrenagens são extremamente preciosas. Em quase todos os projetos que eu faço aqui no canal, eu utilizo engrenagens. E aqui também eu tenho algo extremamente precioso. Eu tenho a minha coleção de ímãs. Tem vários ímãs, a maioria são ímãs de neodímio, que eu também retiro dos equipamentos que eu vou desmontando e vou guardando. Sempre tem alguma utilidade nos projetos. Aqui eu tenho óleo lubrificante, tenho silicone, tenho limpa-contatos. Tudo eu utilizo nos projetos. Aqui eu também tenho uma vasilha de coisas preciosas, que são pecinhas que eu vou guardando dos HDs.
né, que tem vários diodos laser, tem várias lentes pequenas que eu posso utilizar em projetos, né, tem diversos tipos de rolamento, tudo é útil para eu colocar nos projetos. E agora eu vou mostrar para você a mesa onde eu faço a apresentação dos projetos. É nessa mesa aqui que eu gravo os projetos de experiência e também que eu construo os projetos. Esse castelo aqui, ó, esse formidável castelinho, é a minha namorada que está construindo ele. Né? Esse castelo tem fase de construção. Depois de pronto, eu farei um vídeo mostrando esse castelo aqui pronto. Aqui nessa vasilha aqui, ó, eu tenho algumas coisas preciosas também. Eu tenho um tubão de cola instantânea bem grande. Que cola instantânea é fantástico. Se você gosta de fazer gambiarra e não tem um vidro de cola instantânea, você não tem nada. Tem que ter cola instantânea e massa epox. No caso, eu uso Durepox. Não tem problema de eu mostrar a marca, porque o Durepox é o melhor. E tem aqui algumas fitas, né? Tem aqui fita isolante, tudo serve na hora de construir os projetos. E como que é a iluminação que eu uso aqui? Olha só para você ver. Essa iluminação aqui e essa outra iluminação aqui foi a minha namorada que fez para mim, né? Inclusive é ela que está filmando aqui o vídeo. Ela fez essa iluminação utilizando caixa de sapatos e papel manteiga. E dentro de cada caixa existe uma lâmpada, né, uma lâmpada de LED, de forma que o ambiente fica bem iluminado. Agora eu vou mostrar para você o que tem dentro desta caixa aqui, que é uma verdadeira preciosidade. Se você gosta de fazer projetos aí na sua casa, né, se você gosta de fazer gambiarras, você vai chorar por não ter o conteúdo dessa caixa aí com você. Então vamos lá, você já deixou aí nos comentários o que você acha que tem dentro da caixa? Não vale editar o comentário, tá ok? Não vale editar. Se você ainda não deixou aí nos comentários, corre e deixa aí nos comentários o que você acha que tem dentro dessa caixa. Eu vou contar até 10, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tcharam! Eu tenho centenas de motores. Motores de todos os tipos. Eu tenho motores grandes, motores de passo, outros motores de passo. Tem motores, motores e mais motores de todos os tamanhos e de todos os tipos. Isso aqui é uma verdadeira preciosidade, né? Esses motores aqui são uma preciosidade. E tudo isso eu consegui através de desmonte de outras coisas, né? Eu vou desmontando um videocassete, desmonto um aparelho de som e vou retirando as peças e vou guardando. Tudo isso serve na hora de fazer os projetos. Que muita gente pergunta para mim, mas como que você consegue tanta coisa? Como você consegue fazer esses projetos? É tudo usando a criatividade, a imaginação e a reciclagem de materiais. A maioria das coisas aqui foi tudo através de reciclagem, tá ok? Então, se você ainda não acompanha aqui o canal Imagine Mais, se inscreva e marque o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo aqui do canal. A sua participação é extremamente importante. Deixe aí o seu comentário, o que você achou do cantinho aqui do canal Imagine Mais. Você tem alguma sugestão de melhora? Né? Então deixe aí nos comentários. Eu agradeço muito pela sua visualização. Desejo para você uma vida longa e próspera. E até mais. Tchau!